Ai, caraca. Galera, seguinte. O cara morreu, velho. O cara morreu jogando no... A filmagem vai dar certo. Cadê meu boné? Cadê meu boné? Aqui, achei. Achei meu boné. Meu Deus do céu, velho. Enfim. Agora tenho que falar com você. Galera, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez um vídeo um pouco diferente, que é o quê? Eu vou trollar o Léo. O Léo dormiu no PC quase 11 horas, não sei, eu tô meio perdido no tempo que eu não vi a hora até agora. E o que acontece? O Léo dormiu no PC. Então eu tenho muita fita, aquelas fitas grossas, né? E eu vou tentar enrolar em volta dele e prender ele na cadeira e sair andando com a cadeira pra ver o que acontece, né? Se ele vai acordar assustado. Tomara que ele não acorda, mas o Léo dorme muito pesado, galera. Se vocês já viram as trolladas que eu já fiz com ele, ele dorme, tipo, muito pesado. Então acho que vai ficar muito engraçada essa trollada. Enfim, deixa seu like. Só lembrando que, mano, hoje tem vídeo na casa. Ajudem, né? Ajudem, eu peço apoio de vocês porque é muito importante o apoio de vocês com os vídeos da casa, porque dá um trabalhaço pra mim fazer. E dá medo, mano, dá medo, sério, mesmo pra quem, é fake, mano, vai lá 3, 4 da manhã pra você ver se a chulapa não esquenta naquele lugar. Pô, só o clima já assusta, imagina com a menina louca correndo atrás de você com a faca. Enfim, né, galera, mas vamos lá no quarto e eu vou tentar mostrar pra vocês o Léo agora direitinho. Galera, é o seguinte, o Léo dorme muito pesado, né? Olha isso, aqui tem fitas, né? Ali o Léo capotado, né? Ele tava jogando Blood Strike, galera, olha isso. Blood, mano. Enfim, aqui tem várias fitas, daquelas grossas, olha isso. Então eu vou usar essas fitas e tentar enrolar em volta dele, né? Eu vou tentar posicionar a câmera em algum lugar aqui pra vocês verem, né? Então, deixa eu ver aqui um lugar. Aqui, pera aí, galera, só tô arrumando o negócio da telinha pra me enxergar. Vamos ver. Caraca, velho, quero ver o melhor lugar agora. Deixa eu ver aqui. Se dá pra ver. Pera aí, Linho, ó. Deixa eu dar um zoom lá nele. Aê, pera aí, galera. Galera, pera aí que eu tô arrumando tudo. Eu quero deixar muito bom isso aqui, então desculpa, tá? Esse aqui é o Leão, ele tá metendo louco, fazendo bagunça lá. Eu vou colocar esse short embaixo. Linho! O bom é que ele tá com fone, então, tipo, ele não tá escutando muito. Tá rolando a música do jogo de fundo, então, tipo, tá rolando a música do jogo de fundo, então ele não consegue ouvir nada, né? Mesmo se ele quase acordar. Então eu vou tentar passar o máximo de fita possível.
Galera, olha isso, mano. Eu tenho sono pesado, Jota. Oh, mano. Pera aí, eu te ajudo. Vira aí, rapidinho. Meu Deus, olha isso. Oh, mano, você é muito cuzão. Pera aí, fica assim. Meu Deus. Thumb, eu quero mostrar pra galera. Ai, mano. Olha isso, galera. Nossa, você colou meu braço, velho. Mano. Nossa, que mancada. Pera aí, Léo, vou te ajudar, mano. Vou te ajudar, pera aí. Esse bagulho tá quente. Que quente, mano? Tá louco, velho? Deu queimar os negócios, velho. Meu. Meu Deus, galera. Meu cachorro é um demônio. Vem aqui, Leon. Vem aqui. Meu Deus. E aí, Léo? Tá quase. Mano, você demorou uma cota pra fazer isso, né? Não, mano, eu fiz rapidão, velho. Sério? Enfim, galera, eu espero que vocês gostaram dessa trollada. Tá dando pra minha cara? Tá. Dessa trollada. Ficou muito engraçado o Léo ali tentando fugir da fita, mano, velho. Isso é fogo, velho. Ô, você dorme muito pesado, né? Sim, mano. Enfim, galera, já era pro Léo estar na casa dele, só. De qualquer forma, eu espero que vocês gostaram. Desculpa se o áudio ficou meio zoado, porque eu fiz tudo na pressa com medo do Léo acordar. Mas hoje tem vídeo da casa. Ajudem aí, foi uma trolladinha leve. Leve, porque as trolladas vai começar logo logo. Vai começar logo logo. As pesadas. Enfim, espero que o Taco Bojo seja a favorita massa e falou, galera.